classe de vida. Todos os indivíduos que estão aqui dentro são indivíduos juvenis. Se tiver tendo a captura, eles conseguem vir e visitar o projeto e ter essa oportunidade, né, de ver o animal de perto. A gente consegue sensibilizar de uma forma mais efetiva, né, mostrando aquele animal, falando dos problemas que existem. Então a gente toca de uma forma mais forte nas crianças. Se alguma coisa ela tentar se defender, mas a questão não é nem de morder, ela ir retornar para essas ilhas e reiniciar o ciclo de vida. Então, se a gente não coaguada na areia, se vocês olharem aí para o pé de vocês, vocês vão ver vários lixos diferentes, né? Faz conjunto com o projeto. Então esse monitoramento é importante não só para a saúde das tartarugas, é uma forma da gente avaliar a saúde delas, mas também como avaliar a saúde do ambiente. Bota mais fora. Mas a tartaruga ela dá muito na beirinha da praia. Porque a tartaruga, se você não tiver. Dá para aprender que é para a proteção da tartaruga, né? Marinha, entendeu? Aí me dizer, isso aí eu aprendi algo, ainda estou aprendendo ainda coisas que eu não sabia. É tipo, isso também está tipo um estudo. Eu, como pescador, estou estudando o projeto da tartaruga, da biologia marinha, entendeu?